Salmos 23. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Se Deus é o nosso pastor e nada nos falta, então vamos colocar o Senhor em primeiro lugar em nossas vidas. Vamos agradecer a Deus por tudo. Estar sempre firme em comunhão com o Senhor Jesus. Sempre agradecer a Deus, somos gratos por tudo, não murmurando por nada. E louvamos a Deus em todos os momentos de nossas vidas. Porque sem Deus não somos nada, não somos ninguém. Que Deus nos abençoe cada dia mais. Amém.